conhece a existência desse hormônio há bastante tempo. Então, a descrição da existência de um hormônio de crescimento data mais de 100 anos atrás. E o nome dele já é autoexplicativo. Ele é o hormônio que faz nosso corpo crescer. Essa é a função clássica desse hormônio. Só que essa função, ela envolve a ação desse hormônio em alguns tecidos, como fígado, músculo, ossos. E o cérebro nunca foi considerado uma área importante de atuação desse hormônio. Muitas áreas encefálicas possuem receptor de GH, são responsivas a esse hormônio e não se sabe exatamente o que esse hormônio está fazendo nessas áreas. Então, a novidade desse trabalho foi que nós investigamos que o GH ele age em uma população específica de neurônios no hipotálamo. Esses neurônios se chamam AGRP. E esses neurônios, eles já são muito descritos na literatura por atuarem no controle do consumo alimentar, no gasto energético, só que não se sabia o que o GH estava fazendo ali nesses neurônios especificamente. A gente observou que o GH, ele parece ser muito importante por agir nesses neurônios na preservação de energia. E numa situação de privação alimentar, onde a gente não ingere uma quantidade de comidas, vamos dizer, suficiente ou abaixo daquilo que seu corpo precisa e, portanto, nós perdemos peso nessa situação, o hormônio do crescimento vira um sinal para o seu cérebro indicando que você está passando fome, digamos assim. E esse sinal estimula a sua ingestão alimentar e, ao mesmo tempo, faz com que seu organismo rode no modo econômico, produz alterações hormonais que economizam energia no nosso organismo. E isso explica por que um indivíduo fazendo dieta, com o tempo, ele começa a ter uma dificuldade de sustentar essa dieta a longo prazo. Essa descoberta pode guiar novos estudos no tratamento da obesidade. Já existe um antagonista de receptor de GH, que inclusive nós estudamos ele no nosso experimento, e a gente viu que ele consegue elevar o gasto energético durante a privação alimentar. Só que nós, a princípio, não consideramos esse medicamento como um medicamento ideal, porque inibir a sinalização de GH no corpo todo poderia também trazer algum tipo de efeito colateral. O seu cérebro sempre vai imaginar que a perda de peso é uma situação de risco para a pessoa, que a pessoa está perdendo peso porque não está encontrando comida. A gente sabe que a quantidade de GH secretado numa dieta também é proporcional ao grau de severidade. Então, se você entra numa dieta muito severa, o que significa que você vai comer muito pouco, a sua secreção de GH vai aumentar muito. De certa maneira, nosso estudo corrobora aquilo que nutricionistas preconizam, que se você faz uma dieta um pouquinho menos restritiva, associa isso com atividade física, provavelmente você vai secretar menos GH e isso vai induzir uma sensação de fome, uma economia de energia melhor, o que favoreceria essa dieta ser mais bem sucedida com o tempo.